não posso justificar para você vir falar, porque eu um direito tenho. E como sabem, eu, a maior parte dos que aqui estão já me conhecem, eu nunca fiz nada, nem dei nada a ninguém que eu não pudesse ser do ponto de vista legal. Não sei, terão a oportunidade depois de ver o que eu vou dizer. Está bem, muito obrigado pela vossa atenção. Bom dia. Vamos dizer todas as coisas importantes. O que é importante? São essas? Vão ouvir lá dentro. Vai estar. Vai sim. O Luís Filipe Vieira vai estar cá? Sim, sim. E vai querer falar vai lá dentro? Não, isso agora não tem sentido isso, do nosso ponto de vista. Mas vai defender aquilo que também já tinha dito no início desta fase? Naturalmente. Que não cometeu nenhum crime, Luís Filipe Claro, Vieira? Claro. Vão ver como isso é claríssimo. Em que é, doutor, por exemplo? Em que é que falhou ao Ministério? Bom, tudo, na verdade, quer dizer, a acusação tem, enfim, agora depois vão-me ouvir lá dentro, não vale a pena estar aqui a dizer, vão com certeza estar lá e vão estar atentos, vão ver a quantidade de falhas, desde técnicas a factuais, tudo, enfim, vão ver. Este é o momento de tirarmos as nossas conclusões e defendemos por que motivos entendemos que os nossos constituintes não devem ser pronunciados. Considera que o seu constituinte não devia estar aqui? Considero. Porque não há nenhum tipo de crime que ele tenha praticado e, portanto, é isso que eu aqui tentarei demonstrar. Bom dia. Não cometeu nenhum crime neste processo? Tenho a certeza absoluta que não. Já foi enganado outra vez. Porquê que foi?